さすがに5対1だからな。卑怯とは言わないでくださいよ。あなたは内浜だらです。これで5対1だ。卑怯とは抜かすなよ。お前らは木陰だ。さて、一つ質問をする。そいつら分身がスサノオを使う、使わない？Madara no Edo Tensei, juntamente a Obito, versus os 5 Kages. Aqui não dá pra escolher 5, então vou escolher a Tsunade, que é justamente de Konoha, o Gaara Kazekage, e por fim a Mei, a Mizukage. Campo de batalha da Grande Guerra Ninja, e vamos lá. Essa batalha foi muito louca, porque o Madara com o Rinnegan foi simplesmente, cara, apelação, beleza? O Kishimoto simplesmente não sabia mais o que fazer. Essa é a verdade para derrotar o cara. O cara, ele chega contra os 5 Kages, né? Teoricamente, os 5 mais poderosos ninjas do planeta. E ele fala... E aí ele fala, 5 contra 1, né? Isso é meio que uma covardia. Daí os Kages falam, a Tsunade, se não me engano. Ah, não sei o que, mas você é o Madara. Então aqui tudo é possível. Então ele fala, é? Faz 25 clones, né? E ele fala, agora o jogo virou. Agora são 5 ninjas pra cada Kage. E vocês querem que esses ninjas usem Susanoo ou não? Cara, essa frase foi louca. Antes mesmo de saber da repercussão, eu já falei, caraca, o Madara é o mais brabo de todos, mano. Não tem como. Cara, o cara de hack, né? O cara usando as células do Hashirama. O cara era um amigo, não tinha brincadeira não, meu amigo. O negócio era sério, ó. O negócio não era zoeira mesmo. Bora, Madarinha, pra cima. Muito apelão, cara, Madara. Ih, cara, agora o bicho pegou pra você, hein, amigo. Ih, tomei. Acho que já era pra mim, né? Não? Sobrevivi ainda. É, talvez isso me... Susano. Sem usar o Obito, tá, galera? É o... Nossa. Cara, o Storm 4 é muito louco. A roupa dos personagens, né, ficando desgastado e tudo mais. É muito maneiro. Adicionado, queria continuar meu combo. Nossa. この戦いも、この世もただの余興でしかない。
Agora vamos usar o Onok. E agora vamos usar aqui os dois Kages que faltaram, mais a Mei. Ok? Onok como principal. Secundário, o Haikage. Usero! Sumaranda! Nossa, ele salvou o cara. Que da hora. これはどうだ? せっかく。 ここまでです。 É muito apelão, né, cara? É o poder de cortar montanhas. Um poder colossal, né, pro nível do universo Naruto. Muito brabo, Madara. シュリア。よっ。シュリア。うん。はあ。逃がさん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 。逃がさ